Haviam escravos brancos durante o período moderno? Em 1575, a Galera Sol, na qual o futuro escritor Miguel de Cervantes e seu irmão Rodrigo navegaram de Nápoles para Barcelona, foi atacada por piratas argelinos. Todos os que sobreviveram, incluindo os irmãos Cervantes, foram capturados. Rodrigo foi comprado rapidamente e a família arrecadou dinheiro para a libertação de Miguel por vários anos. O destino daqueles por quem amigos ou parentes não podiam fazer um resgate era triste. Os infelizes iam direto para os mercados de escravos, independentemente de sua cor de pele. Do modo que é narrado em nossos livros de história, temos a impressão que a escravatura era uma realidade na Antiguidade Clássica. Foi abandonada na Idade Média e retornou na Idade Moderna, com o comércio de escravos na África. Mas isso está bem longe da realidade. Na verdade, o mercado de escravos nunca foi interrompido e até hoje deixa suas marcas. Após as conquistas árabes dos séculos 7 e 8, piratas argelinos aterrorizavam o Mediterrâneo até quase meados do século 19. Eles atacaram navios mercantes e invadiram cidades costeiras da Europa, capturando cristãos para pedir resgate ou vendê-los mais tarde. As costas da Itália, Espanha, França, Inglaterra, Holanda e até Islândia foram atacadas. O assentamento irlandês de Baltimore, após a invasão dos piratas berberes em 1631, permaneceu desabitado por várias décadas. O historiador americano Robert Davis afirmou que desde o início do século XVI até meados do século XVIII, os piratas berberes escravizaram por volta de 1 milhão de pessoas, dos quais 1/4 eram europeus. Em geral, o comércio de escravos árabes ou muçulmanos floresceu a partir do século VII. Suas principais áreas eram a Ásia Ocidental, Norte da África, Sudeste da África. A escala do fenômeno é estimada pelos pesquisadores de forma muito diferente. A Enciclopédia Britânica relata que, em 1900, um total de até 18 milhões de pessoas foram escravizadas. Pessoas de diferentes regiões da Europa, Ásia, África, persas, caucasianos, eslavos, britânicos, irlandeses, escandinavos, negros, foram vendidos nos mercados de escravos. O antropólogo franco-senegalês, autor do livro Genocídio Secreto, Tidiane Ndiaye, garantiu que, antes mesmo do aparecimento dos europeus na África, os traficantes de escravos árabes levavam até 10 milhões de escravos negros do continente. Homens saudáveis iam para as minas ou para o trabalho agrícola. E os piratas berberes frequentemente forneciam uma mercadoria mais valiosa
meninos e meninas para prazeres sexuais. Como alguns pesquisadores notaram, se no comércio de escravos do Atlântico havia uma mulher para dois escravos do sexo masculino, no islâmico era exatamente o oposto. Desde o século XV, o Império Otomano tornou-se principal centro para a venda de escravos brancos. Também, pelo menos, formalmente controlava a costa da Barbária com seu comércio de escravos. Os estados islâmicos também participaram ativamente do comércio transatlântico de escravos negros da África para as plantações da América do Norte e do Sul. Os árabes organizaram excursões no continente africano, capturam prisioneiros onde os venderam a mercadores orientais e europeus. Além disso, diferentemente da Europa e dos Estados Unidos, os estados escravistas árabes não tinham seus próprios abolicionistas, que gostariam de acabar com o tráfico de pessoas. Portanto, a escravidão floresceu até o início ou meados do século XX. Em 1805, os americanos conseguiram enfraquecer um pouco os estados piratas e forçá-los a assinar um tratado de paz. Mas o efeito disso era duvidoso. Já em 1807, Argel retomou os ataques. Um ponto de virada radical veio após a Segunda Guerra Bárbara de 1815 e a expedição militar anglo-holandesa de 1816, quando a frota pirata perdeu sua capacidade de combate. Mas o comércio de escravos brancos só acabou depois que a Argélia e a Tunísia se tornaram colônias francesas. Na própria Turquia, a escravidão foi finalmente abolida após a Revolução Kemalista, 1914-1918, e o mundo islâmico, como a África, até meados do século XX, permaneceu uma espécie de reduto da escravidão e do tráfico de escravos. Assim, a escravidão foi abolida no Kuwait apenas em 1949, na Arábia Saudita e no Iêmen do Norte, na década de 1960, e na República Islâmica da Mauritânia, apenas em 1981. Esse vídeo foi uma sugestão do nosso inscrito Pedro Henrique, mas ele não acaba por aqui. Teremos uma continuação sobre os escravos russos na próxima semana. Não percam! Quer saber mais sobre a Rússia Imperial? Inscreva-se em nosso canal e ative as notificações. Não se esqueça do like. Até o próximo vídeo.